Os bancos passam por uma era da digitalização. Fala-se muito numa transformação. E os bancos são hoje o maior comprador de TI do Brasil. Como que o fornecedor de serviços se adequa a essa nova realidade? Qual é o papel que a Dell quer escrever nessa nova história? Muito bem, Ana. O que acontece é que hoje, com essa digitalização das transações financeiras que permeiam praticamente todas as transações que ocorrem no mercado, força o banco a entender que essa transformação está ocorrendo e se adaptar a ela. Ou seja, eles não só estão dirigindo, mas também estão sendo empurrados pelo mercado que cada vez mais quer ver a sua transação sendo realizada por diversos meios, inclusive o digital. Então, a indústria de TI tem que responder a isso, porque o setor financeiro já era e continua sendo um dos maiores investidores na área de tecnologia e agora com essa pressão cada vez mais. E a indústria tem que entender isso, tem que responder a isso. E eu acho que a indústria tem sido muito feliz trazendo novas tecnologias, apresentando alternativas, e algumas delas obviamente são muito revolucionárias até para os bancos que são conservadores e devem ser, porque lidam com um ativo que é muito sensível para todo indivíduo, que é o dinheiro, mas também eles têm a consciência e o preparo para navegar nessa transição para as novas tecnologias, tecnologias essas que vão até certo ponto desconstruir o legado existente e reciclar numa nova plataforma, numa nova arquitetura para atender essas novas demandas. Quando você fala em desconstrução, você está falando de computação em nuvem, do Big Data, do software ganhando um papel maior dentro dessa infraestrutura? Sem dúvida nenhuma, esse é o resultado. A desconstrução significa desmontar o que está aí e reutilizar numa nova arquitetura, que vai dar mais relevância para o software, que vai servir como um orquestrador de toda essa infraestrutura de hardware que vai estar à disposição, para poder prover soluções como Big Data e Cloud, que essencialmente vão possibilitar uma escalabilidade mais rápida, um tempo de resposta mais rápido para o cliente e, fundamentalmente, uma experiência como cliente maior, porque esse é o fruto do Big Data, que vai entender qual que é o perfil de cada um de nós como consumidores, como clientes do setor financeiro, e desenvolver necessidades, aplicações ou desenvolver até produtos voltados para o indivíduo e não aqueles produtos massificados que são ofertados a todos, mas que não necessariamente podem se encaixar na necessidade específica de cada um. Então o Big Data, sem dúvida nenhuma, traz essa possibilidade da granularização da oferta. E como que a Dell se insere nesse mercado? Qual é o papel da Dell nessa área de Big Data e de computação em nuvem para o mercado financeiro e, obviamente, para o mercado aqui no Brasil? A Dell tem sido uma empresa muito corajosa nesse sentido. Primeiro porque nós fizemos grandes investimentos na última década, essencialmente, mais de US$20 bilhões na aquisição de novas companhias para enriquecer o portfólio. Mas principalmente para liderar essa desconstrução, porque alguns dos produtos que hoje são carro-chefes da companhia, nós sabemos que não vão estar aí na próxima década. Então ter a coragem de olhar para aquilo e falar, eu vou desconstruir isso, vou ofertar uma coisa diferente, vou fazer esse ponto de inflexão na indústria, vou promover esse ponto de inflexão na indústria. E hoje, quando você olha algumas das soluções que nós temos, elas justamente concretizam essa oferta, essa proposta de desconstrução, desagregação, como por exemplo Software Defined Storage, Software Defined Networking e outras soluções que se transformam realmente nesses blocos unitários de construção para permitir o Hyperscale Data Center, por exemplo. E investimentos também em companhias que trazem o expertise, trazem a plataforma arquitetônica de Big Data, como a Statsoft, que foi recentemente adquirida. Daí vem os cientistas de dados, as aplicações e todo o expertise em torno disso para ajudar os nossos clientes a serem mais eficientes, prevenirem fraudes, entenderem o perfil dos seus clientes e, consequentemente, entregar produtos diferenciados. Para se adaptar a esse novo modelo, como que a Dell Brasil se mexeu? A questão dos profissionais, da busca desses cientistas de dados, como que a Dell está fazendo para se adaptar a essa nova era?
Essa é uma pergunta recorrente, porque essas transformações em outras indústrias talvez elas sejam mais dolorosas. Mas a realidade é que a indústria da tecnologia de informação é uma indústria que pressupõe, na sua existência, estar preparado para isso. E a Dell vem enfrentando isso de forma muito tranquila e muito natural, porque está no nosso DNA entender que transformações ocorrem a todo tempo, estar preparados para elas, abraçá-las realmente quando elas ocorram e passar por essa transição de forma muito tranquila. Então, hoje a gente já é reconhecido no mercado como um provedor de soluções de ponta a ponta, sem ter que abrir mão daqueles mercados que nos trouxeram até aqui, essencialmente porque a gente tem um olhar muito preciso e muito focado no nosso cliente. O que que o nosso cliente está querendo dizer? Abraçamos as redes sociais, abraçamos essas novas tecnologias, fomos os primeiros a trazê-las de forma mais concreta, realmente, na construção de produtos e, portanto, fomos os primeiros a experimentar o que que significa isso dentro de casa, novas competências, novos perfis, e tem sido uma viagem realmente interessantíssima. Falando em viagem, a Dell passou por uma mudança, a Dell fechou o capital, a Dell se mexeu, a Dell mudou. Qual é o papel do Brasil nessa mudança global da Dell? Como que o Brasil funcionou nesse conceito e como é que você enxerga a Dell daqui para frente nesse novo modelo? O Brasil tem um papel fundamental pela sua escala, pelo seu tamanho e pela oportunidade ainda na frente da gente. Se você considerar que apenas 60% do universo de possibilidades está bancarizado, tem os outros 40% para ir atrás para o setor financeiro, o que implica dizer que vai ter uma demanda enorme ainda para o setor de tecnologia. Se a gente imaginar que ainda são vendidos aí algo em torno de 10, 12 milhões de computadores e PCs por ano para uma população de 200 milhões de habitantes, existe uma oportunidade enorme ainda para a gente buscar nesse mercado. O que significa dizer que o Brasil é um mercado prioritário para qualquer um que realmente entenda e queira ser um player relevante nessa indústria. E o Brasil, sem dúvida nenhuma, tem recebido os investimentos e o apoio corporativo para ser um líder, e eu acho que a gente vem conseguindo conquistar posições importantes, 10 anos de liderança em servidores, recentemente entramos na liderança de PCs no Brasil, que foi um fato realmente inédito, investimento na área de serviços, software que cresceu mais do que todas as linhas de negócios que nós temos no país no ano passado, foi a linha que cresceu mais. Então realmente a companhia tem entendido que existe uma oportunidade, existe escalabilidade, existe o reconhecimento da marca no país e que vale a pena o investimento. Como é que a Dell está analisando esse momento? A gente sabe que a venda de PCs, por exemplo, vai cair, né? As projeções da IDC são de uma queda de mais de 10%, o que é uma novidade, né, nesse mercado do Brasil. Como é que vocês estão analisando o momento? Como é que a Dell está enfrentando essa situação de retração econômica? O mercado corporativo está demorando mais a comprar, está tentando negociar mais, está pressionando mais o fornecedor por preço mais justo, mas o dólar em alta? Como que vocês estão trabalhando? Para nós é um momento que pode significar até uma oportunidade, é assim que a gente vem tomando a estratégia. Por que uma oportunidade? Porque alguns dos nossos concorrentes, sem dúvida nenhuma, terão mais dificuldades de enfrentar esse cenário. Quando você considera a ampliação do portfólio, a mudança do balanço da participação de cada produto dentro dos nossos resultados, então aí as oportunidades são inúmeras, porque muito embora você possa ter um mercado de PC se retraindo, tem outros mercados onde nós não estávamos e agora estávamos. Então, para nós é só a possibilidade de crescimento na medida que começamos a trabalhar nesses mercados como software e serviços. Então, para nós é um momento de oportunidade, portanto, esses investimentos e o entendimento que a companhia enxerga de que o mercado brasileiro é importante, a nossa visão de longo prazo nesse mercado, nos dá a oportunidade agora de capturar espaços que talvez os concorrentes triviais estejam enfrentando as suas próprias dificuldades, por todas as razões que você já mencionou, e que uma alternativa como a Dell pode ser bem-vinda. Os planos de fabricação local estão mantidos? Vocês estão pensando em ampliar algum produto? Trazer novos produtos, as novas linhas lançadas mundiais, isso é condição sine qua non da nossa existência no Brasil, e a manutenção da nossa planta é peça fundamental nesse tabuleiro. Então, hoje já novos produtos estão sendo lançados nessa planta e ela é peça, como eu disse, fundamental na estratégia da Dell no Brasil. Luiz, nesse mundo que se fala dos objetos conectados, no mundo da internet das coisas, qual é o papel que você enxerga para a Dell?
novamente de dirigir isso, de conduzir esse desenvolvimento. A Dell sempre teve um papel muito relevante na democratização do uso da tecnologia. Seja 30 anos atrás, quando a gente falava dos PCs, que a Dell conseguiu através do modelo direto e realmente através de um processo muito inovador, reduzir o custo e os preços desses itens para que fossem realmente, se tornassem mais populares e saíssem das grandes empresas e chegassem à mesa das escolas, das organizações públicas e até mesmo dos indivíduos. E agora a gente vê uma nova oportunidade enorme, porque a internet das coisas significa realmente conectar o mundo, conectar as coisas para que a gente tenha um maior nível de utilização, melhor nível de eficiência, trazendo benefícios para toda a sociedade, e a indústria precisa estar preparada para isso. E a Dell hoje está muito bem posicionada, até com o lançamento de laboratórios específicos para o desenvolvimento de soluções voltadas para a internet das coisas. O fato da Dell não estar no mercado de smartphones, o fato da Dell também não estar tão presente no mercado de tablets, isso preocupa nesse mundo de dispositivos móveis? Não preocupa, porque nós tomamos a nossa estratégia como um provedor com o propósito de ser um provedor de soluções de ponta a ponta, o que não necessariamente implica dominar o dispositivo que estejam em todas as pontas, mas entender como tudo isso se conecta de forma eficiente, de forma que entregue valor para os nossos clientes. E nós temos hoje uma grande participação nas duas pontas, se você considerar PC, se você considerar notebooks, se você considerar servidores, storage, o data center. Então, a ideia realmente é você entender como essas coisas todas se conectam, como é que elas se falam, prover segurança, prover capacidade de processamento, big data para poder entender como que todos esses componentes hoje estão se conversando e que tipo de informação eles podem dar para melhorar o nível de eficiência de todos esses recursos, portanto, estar ou não num determinado device específico não é uma preocupação na nossa estratégia. A indústria de TI vai ajudar o país a fugir da crise ou a indústria de TI vai ficar arranhada com essa retração econômica? Olha, eu acho que qualquer nação que se propõe a ser uma nação desenvolvida tem que investir em tecnologia. Então, independente da direção momentânea que ocorra ou dos percalços momentâneos que ocorram, a tecnologia vai estar na base do desenvolvimento de qualquer nação, pela razão inevitável de que o mundo está se digitalizando. Então, nós esperamos, obviamente, que o Brasil utilize, inclusive, a tecnologia, estamos aqui por conta disso, porque acreditamos que o Brasil pode rapidamente se transformar numa nação desenvolvida investindo tecnologia, porque os instrumentos para se tornar uma nação desenvolvida já não são os mesmos que eram há duas, três décadas atrás. Hoje, países que adotaram a tecnologia como prioridade se tornaram desenvolvidos de forma muito rápida. Então a gente pode seguir essa mesma trilha e ao mesmo tempo temos muitas riquezas naturais, temos uma extensão geográfica enorme, temos uma população jovem, uma massa crítica invejável e uma indústria muito forte também. Então não nos falta nada realmente.